Comunicado rápido aqui, galera. Se você tá afim de comprar um Minecraft original e não sabe aonde comprar e não sabe qual loja comprar, galera, você pode optar por comprar na minha loja, a valeshop.com, mano. Lá a gente tem conta a partir de R$24,99. É uma conta só sua, galera. E se você tiver algum problema com a conta, você pode pedir o seu dinheiro de volta. Ou seja, você não tem nada a perder, cara. Então eu aconselho você entrar no grupo do Discord, que fica bem mais fácil da gente se comunicar por lá. Link no comentário fixado. Fala galera, beleza? Dredd aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos iniciando aqui o episódio 12 da nossa série de Sky Shop, galera. E mano, eu andei aqui minerando um pouquinho de pedra, galera. E olha só o tanto de pedra que eu tenho. Inclusive minha pedra tá indo pro brejo. Mas eu acho que diamante aqui não é um problema, mano. Porque a gente tem bastante dinheiro já e dá pra nós farmar bastante diamante aqui, mano. Vamos ver, galera, quantos que custa um full dima aqui na loja, ó. Ó, 700, mil e pouquinho pro peitoral, mil e pouquinho também a calça e 500 a bota. A espada é não sei quantos, 41. Olha, galera, não tá tão caro isso aqui não, velho. Dá pra me comprar um full dima aqui, mano. É claro. Vamos fazer o seguinte então, galera. No finalzinho do episódio, a gente compra um full dima e a gente vai lá pra arena PVP tentar matar uns peladinhos pra gente tentar ver com o que a gente lucra, mano. Tá, galera, a parada é o seguinte, vocês viram que no episódio passado, mano, a gente comprou bastante cacto, fungo, cadê? Fungo tá aqui e melancia. Deixa eu guardar isso aqui no inventário, mano, porque senão... Deus me livre se eu perder isso aqui, velho. Olha, vem uma plaquinha aqui, mano. Será que consegue colocar o welcome aqui? Deixa eu ver. Eu não sei nem como que coloca, mano. É tipo uma plaquinha do teleporte, mano. Ah, galera, olha só, mano. Teletransportei pra ilha de um cara aqui, véi. Que da hora, mano. Pera aí. Eita, pegou, o maluco tá aqui. Olá. Ó, galera, tô vendo aqui, mano, não é o come não, mano, os caras traduziram, ó, bem-vindo. Que da hora, mano, o cara já fez aqui um lugarzinho mais bonitinho pra ele, véi. Tá, galera, tô vendo aqui, mano, os caras já tá começando a erguer farm de cacto. Eita, pega, os caras já tá com funil, véi. Quanto que custa um funil na loja? Nossa, é baratinho o funil, mano, vou comprar aqui pra me colocar na minha farm. Tá, galera, vamos colocar aqui então, bem-vindo, ó. Acho que é assim, né, coloca assim. Bem-vindo. E fecha aqui. Será que vai gerar warp? Não. Não, não gerou warp não, mano. O que eu faço aqui o warp, mano? Ah, deu certo, galera. Tem que colocar o tracinho. Porém, olha só, você não tem níveis da ilha suficiente para criar uma placa de boas-vindas. Welcome. Que merda, hein? O negócio é evoluir a ilha então, gente. Ah, galera, vocês viram, mano? Eu desativei as bordas, mano. Os caras arrumaram a permissão, agora todo mundo consegue ativar e desativar as bordas. Vindo aqui em isso, na cabecinha do boneco, ó. Tá aqui, ó. Posso ativar a borda. Sua borda foi adicionada. Eu acho que tem preciso se relogar, deixa eu ver. Ah, não precisa não, ó. Voltou. Ah, da hora, galera, que dá pra mim colocar as cores também, ó. Por exemplo, vamos colocar uma cor aqui. Vermelha. Foi? Nossa, ó, vermelhona, mano. Mas eu não gosto das bordas, não, mano. Acho que as bordas é mó feia. Eu me sinto claustrofóbico. Eu tenho claustrofobia. Quarta hora. Joga nesse servidor por 4 horas, mano. Que da hora, gente. Olha a conquista que eu fiz aqui. 4 horas já jogando no servidor, mano. Mano, eu vou comprar umas terras aqui que eu tô pesando, velho. Ó, vai dar 2k terra. Comprar 2 packs. Gente, eu acho que eu sei o que eu vou fazer, mano. Eu vou aproveitar aqui que tá sem a borda. Eu acho que a melhor coisa pra gente fazer é a gente denominar onde que a gente consegue construir. Então vamos construir pra cá até onde não der mais. Eu vou formar um quadrado aqui, mano. Eita, pega. Bugou o bloco. Acho que não consigo mais construir daqui, ó. Não dá pra construir mais, galera. Tá, acho que agora é um bom momento pra ativar as bordas. Deixa eu ativar as bordas aqui que fica mais fácil de ver. Da hora, velho, eu ganho combustível a cada conquista, mano. Deixa eu desativar... Nossa, meu evento tá na anarquia. Beleza, galera, olha só, mano, denominei aqui a nossa ilha. Eu vou tentar colocar pedra em tudo isso aqui. E eu acho que eu tenho dinheiro. Deixa eu ver aqui, ó, eu acho que se eu comprar terra pra colocar tudo isso aqui, não vai todo meu dinheiro embora, mano. Por enquanto eu vou colocar pedra mesmo, galera, porque pedra é infinito de farmar, dá pra farmar infinito. E eu vou tentar, galera, começar a minha farm de cacto ou de melancia, gente, que é o que dá mais dinheiro aqui no servidor. Então vamos lá, então. Beleza, galera, minhas pedras acabaram todas, mano. Tipo, nossa, eu fiquei mó tempão minerando, velho. Não durou pra nada. Eu vou abrir essas key aqui que eu ganhei, mano. Nossa, mano, tá muito incentivando o VIP aqui, velho. Ó, ganhei bastante bloco de iron, mano. Isso aqui é bom, porque iron dá muito dinheiro aqui, velho. Tinha nego falando no chat, galera, como que vende minério, mano. É só você dar barra loja e ver aqui no...
no diamantinho, pegar aqui nos blocos, ó, tá vendo ali, ó, clica com o scroll, você vende tudo, clica com o direito, você vende, e clica com o esquerdo, você compra, né, então eu quero vender, então clique com o esquerdo, e a gente vende um pack, dois pack, dá 28k, mano, tá valendo muito a pena bloco diário aqui, véi, tá, vamos voltar e vamos vender esse 8 de esmeralda, eita, pega, esmeralda dá muito aqui, véi, você é louco, mano, só que eu não tenho um pack de esmeralda, né, galera, vamos colocar aqui, ó, vamos definir como um, e a gente adiciona mais 10 aqui, ó, e diminui 2, ó, pra ficar com 8 também. 8, ó, já vai dar 9k. Beleza, vamos vender. Eita, pega, eu comprei, mano. Que desgrama, velho. Não, você é burro, cara, que loucura. Beleza, mano, não perdi muito dinheiro não, velho. Bom, galera, tô quase comprando pedra pra gente fazer a nossa ilha lá, velho. Ó, um pack de pedra vai dar 3k, mano. Não sei se eu compro pedra. Ai, ai, tô vendo que o negócio vai ser minerar mesmo, velho. De todo jeito, eu vou ver se eu faço um gerador um pouco mais OP, mano. Eu vou fazer aqui num canto. Beleza, galera, minerei aqui um pouquinho de pedra. Eu vou tentar ensinar pra vocês uma farm de pedra um pouco mais eficiente que essa aqui, ó. Porque essa aqui, ela dropa tudo aleatório, é perigoso queimar na lava, ó. Queimou na lava, essa desgrama. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou comprar aqui mais 2 funil. Vamos ver que loja. Vamos comprar mais 2 funilzinho, mano. Confirma, confirma. Beleza, eu preciso de 3 funil pra fazer essa farm, galera. Eu só não sei aonde que eu vou fazer essa bagaça. Acho que eu vou fazer aqui no cantinho, né? Não tem perigo não, porque daí o resto das coisas eu faço ali no... Tá, vamos fazer aqui um pra cima. Deixa eu ver como que eu vou fazer essa parada aqui, mano. Beleza, galera. Eu acho que a nossa farm de pedra tá pronta, mano. Deixa eu vou colocar as águas ali, as lava. Ah, tô vendo, mano, que ainda tá dropando na lava essas bagas. Ah, tá dropando não, mano. Tá com 10... Tá, vamos fazer um teste, mano. Eu vou quebrar 10 pedras e vamos ver quantas pedras vai vir pro funil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, quebrei 10, hein? 6, mano. Tá, ó, tá ok, galera. A gente tem um aproveitamento de 60% das pedras aqui. Eu quebro 10 pedras e só vai 6 pro baú, mano. Não adiantou nada, então? Galera, olha só essa farm de pedra que eu fiz aqui, mano. Eu fiz na gambiarra mesmo, eu fiz a lava cair de cima. E quando a lava cai de cima pra água, galera, ela transforma em pedra lisa, em vez de cobblestone. Vamos fazer um teste aqui, então, de 100%. Vamos ver quantas pedras eu consigo quebrar com 10. Eu consigo coletar com 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Calma aí, eu me embolei tudo aqui, mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Quebrou minha picareta, viado. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Eita, pega. Quebrei 10, veio 11, mano. Que negócio que é esse? Ixi, que onda é essa, meu irmão? É, galera, ó, essa farm aqui, ela não é tão eficiente. Ela não é, tipo, a farm mais eficiente. Essa farm aqui só vai ficar eficiente, galera, a hora que a gente tiver os Minion. Por quê? Os Minion, mano. A gente coloca ele pra minerar aqui, as pedras não dropam. As pedras não dropam, galera. As pedras vão diretamente pro baú que você vinculou o Minion. Ou seja, agora tá dropando as pedras aqui, então, tipo, tem a porcentagem de perder na lava. E a hora que a minha ilha tiver bastante evoluída, galera, vai começar a vir minério, carvão, ferro, diamante. E a hora que a gente tiver um Minion, vai ser mais fácil, porque daí não vai dropar, vai ser 100% de reaproveitamento do gerador, entendeu? E até lá, a gente também tenta montar um gerador muito maior, que a gente coloca 70 Minion trabalhando pra gente. Vai ser da hora demais, mano. Mas como a gente tá no começo, a gente tem que se contentar com o que tem, né, véi? É verdade. Beleza, galera, voltei aqui, mano, pra dar o seguinte, véi. Vocês não vão acreditar, mano. Eu tô jogando aqui, gente. Deixa eu dar uma olhada aqui no celular, que eu tô com tela cheia no Minecraft. É 1h35 da manhã. Eu tava jogando aqui, véi, e eu tô com muita vontade de jogar isso aqui. Eu tive que levantar. Só pra jogar aqui meu Skyblock, mano. E aproveitar pra gravar com vocês. Então, tipo, eu vou ficar um pouco mais quieto, galera, no meu canto, porque é 1h e pouco da manhã já, e eu não posso ficar gravando essas horas. Desliga esse computador agora! Que merda, hein? Mas tô quebrando, ó, tô quebrando uma regra aqui de casa, tá ligado? Ficar fazendo barulho de noite não dá, tá ligado? Mas mesmo assim eu tô aqui. Então, deixa o like aí, galera, pelo apoio. E deixa eu mostrar pra vocês aqui o que que aconteceu, mano. E olha só, galera, eu tava dando uma jogada aqui em AFK, mano, em off, na verdade. Olha só, fiz aqui uma mini farmzinha de cacto. E não é essa aqui a farm de cacto que eu quero fazer, né? Eu só fiz isso aqui pra nascer, pra mim, só cultivando uns cactos aqui, pra me fazer minha farm. E eu quero fazer uma timelapse, tá ligado? Tipo, olha o tanto de pessoa que tem, mano. 28 pessoas, quase 2 horas da manhã, velho. Caralho, esses é doido. Galera, olha que da hora. Olha, mano, eu dando barra raiz. Olha só, aqui tem como se você upar os geradores, mano. Eu andei upando o primeiro, gente. Olha só,
Olha só, galera, paguei 25k, se eu não me engano, para upar o gerador para level 1. E olha só que ele vem, 90% de pedra, 5% de carvão e 5% de lápis lazuli, mano. E olha só, já tava vindo aqui, velho, que da hora, mano. E eu quero juntar mais, velho. Eu quero upar mais uma vez, mano. Deixa eu ver aqui se eu tenho condições. Tá, é 50k, velho. Ah, lembrando, mano, olha aqui. Olha quem que tá ali primeirinho do Money Top. Pá, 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 pá. Galera, eu tô em primeiro no Money Top, velho. Pra vocês verem, mano. Eu tô jogando aqui igual um doido. Mas eu tava dando uma olhada, gente. A Ilha do Povo parece que tá tudo mais evoluída que a minha. Por quê? Porque eles estão gastando o dinheiro que eles ganham. Eu não, eu só tô juntando. Por isso eu tô em primeiro. Então tá na hora da gente gastar isso aqui, mano. Porque a gente tem que gastar dinheiro pra ganhar dinheiro. Tá, eu acho que eu vou upar aqui mais um. Upei. Eu nem vi pra qual é a porcentagem que vai. Vai pra 13, lápis lazuli e carvão 7. Aqui vai pra 12, galera. Aqui vai quantos? 130, velho. Tá, eu não vou gastar tudo isso aqui não, mano. Porque eu preciso comprar os bagulho pra me fazer a farm. Galera, eu vou minerar um pouquinho pra vocês. Olha só o level de mineração que eu tô level 10. E sério, demorou muito pra me chegar em level 10, galera. E nisso eu consegui bastante pedra, olha só. Consegui dois baús de pedra e mais um pouquinho aqui. O que eu tava precisando fazer, gente? Olha só, o meio da ilha é aqui, né? Porque ele tem as bedrock ali embaixo. Eu quero fazer, mano, a minha farm de cacto, velho. Ó, aqui vindo pra cá mais ou menos. Eu quero fazer minha farm de cacto um pouquinho mais longe do spawn, mano, do centro. Porque, tipo, a farm de cacto é uma vez, mano. A gente faz a. Se a gente começar a fazer a farm de cacto em um lugar, mano, ela vai ter que ser ali que ela vai ficar, entendeu? Porque não, eu não sou doido de quebrar uma farm de cacto e fazer de novo, entendeu? Em outro lugar. Porém, galera, eu também tava pensando em fazer o quê, mano? Aumentar o tamanho da ilha. Olha só, pra aumentar aqui é 170k, velho. Eita, pega. Ah, vamos ver aqui o tamanho, ó. Mano, olha o tamanho que dá pra aumentar. 470, velho. Isso é louco, mano. Tá, galera, eu vou aumentar o tamanho porque eu preciso fazer essa farm de cacto, mano. Acho que 100 por 100 já é um bruto de um tamanho aqui, né, velho? Então vamos comprar. Ai, 170k, velho. Observe, ó. Se não houver nenhuma alteração, reconecte. Eu acho que agora eu já posso construir aqui, hein? Ó, não posso ainda, mano. Não alterou. Vou ter que reconectar. Ah, moleque, reconectei, mano. Tem que reconectar mesmo, gente. Olha só. Agora eu ganhei. Raio da ilha atualizado para 100, velho. Eita, pega 100, mano. Eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar aqui bloco até pra me ver até onde que vai essa bagaça aqui, velho. Mano, eu posso ficar gravando aqui, galera, a noite inteira se eu quiser, velho. Porém, eu vou ter que falar meio assim, meio cabisbaixo, meio pra baixo. Ai, meu Deus. Tá ok, galera, olha só. Tá, galera, para o seguinte, mano, a farm de cacto, ela não é uma das farms que dá muito dinheiro. Olha só, ela, tipo, um cacto vale 9, galera. Vamos fazer o seguinte, vamos ver aqui o pack do cacto, quantos que vale, ó. O pack do cacto vale 500. Também dá pra me vender por pack, galera, olha só. Não mostra, mano, não mostra aqui, velho. Tá, se o pack do cacto é 570, vamos fazer aqui então vezes o inventário. Pegar a calculadorinha aqui, porque eu não sou bom de matemática. 4 vezes 9, 36, beleza. Então vamos fazer o seguinte, ó, 36. 36 vezes o pack do cacto, mano. 576, vamos ver. 576 igual a 20k, galera. Um inventário lotado de cacto vai dar 20 mil. Vamos ver aqui a melancia, quantos que vai dar? Ó, vai dar. Nossa, a melancia vai dar muito, mano do céu. Galera, um inventário lotado de melancia vai dar 82k. Então, mano, eu acho que é melhor a gente focar no que dá mais dinheiro, mano. Vamos esquecer a farm de cacto. Eu acho que por enquanto o cacto a gente usa aquilo ali mesmo. O cacto, galera, ele tá com o preço mais baixo pelo fato de ser uma farm que você faz ela uma vez e não precisa mais de colher, entendeu? Tipo, automaticamente, se você fazer uma farm gigante, você vai ter vários baús de cacto que valem 20k, tá ligado? Então, tipo, cacto também dá pra gente focar mais só que não agora, mano. Porque cacto a gente precisa fazer uma farm gigante. Tá, eu vou fazer uma farm de melancia então, galera. Galera, tá dando uma olhada aqui, mano. Várias ilhas que eu vejo do povo, tá tudo tipo um mapa reto, velho. E se a gente tentar dar uma modificada, mano, nisso aí, velho? Vamos tentar quebrar o padrão? Deixa eu ver aqui, o que dá pra nós fazer, velho? E se, por exemplo. Olha só, galera, o que eu quero fazer aqui, mano? Eu quero fazer, tipo, umas subidinhas, né, mano? Fazer umas ilhas um pouco mais bonitona, velho.
Beleza, galera, agora sim terminei mais ou menos aqui a minha farm. Na verdade, comecei o protótipo. E essa aqui vai ser a nossa farm de melancia, cara. Eu acho que ficou bem legal, acho que combinou bastante com a ilha, mano. E a gente vai fazer a nossa ilha aqui gigante, velho. E olha só, tá nascendo melancia aqui já, velho. Que da hora, mano. Bom, galera, mas é isso, mano. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. É 3 horas da manhã e eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, mano. Deixa o like aí pra fortalecer. Não esquece, galera, é muito importante, mano. Se você tá afim de jogar no mesmo servidor que eu, o IP tá aí na descrição, beleza? E é isso aí, galera. Um grande abraço, falou, fui!